estamos aqui num pinhal, com um pinheiro bravo, que é de enorme importância para a indústria portuguesa, e quando estamos a falar de importância, temos de falar em termos de utilização sustentável para a produção de materiais que vão manter sequestrado o carbono ao longo de várias décadas. No entanto, este pinhal encontra-se ameaçado. Em termos nacionais, o pinhal encontra-se fortemente ameaçado pela indústria da biomassa. Íamos utilizar a biomassa residual florestal para produzir energia e assim podíamos fazer uma limpeza, auxiliar a termos uma floresta mais limpa e com menos riscos em termos de incêndios. O que nós constatamos na realidade é que está a ser queimada não biomassa florestal residual, mas está a ser queimada rolaria, estão a ser queimados troncos, madeira de boa qualidade que deveria ser utilizada na indústria e, no entanto, está a ser queimada para produção de energia elétrica. Estamos a falar de centrais de biomassa que produzem, na maioria dos casos, única e exclusivamente eletricidade que é paga de forma majorada, um valor de 119 euros por cada megawatt produzido, e quem paga esse valor é o consumidor na sua fatura mensal. Estamos a falar de uma utilização insustentável de biomassa. No momento, pela avaliação que foi feita, estamos a falar de cerca de 4 milhões de toneladas de biomassa anuais, um valor que ainda vai agravar no futuro, tendo em consideração que perspectiva a instalação de mais centrais de biomassa. Embora sejam centrais de biomassa de cariz municipal, de menor dimensão, no entanto, se for seguida toda esta lógica que foi seguida até hoje, em termos de utilização de biomassa, que não é uma biomassa residual, mas sim madeira, vai-nos agravar o problema de futuro. Boa tarde, Sr. Manuel. Boa tarde. Boa tarde. Este senhor é o Nuno Forner, da Associação Zero. Sim. Viemos aqui para conversar um bocadinho com vocês sobre o ambiente em que vocês neste momento estão a viver. Que eles moram aqui mesmo ao lado e vêm-nos cá nos passar. Aqui. Obrigada, obrigada. Dona Salete e Sr. Manuel, eu vivo aqui, nesta zona, desde que me conheço como gente. Mas vocês também estão aqui já, se calhar, há alguns 30 anos. Sim, sim. Construíram a casinha, tiveram a vontade de vir viver neste sítio sossegadinho que era. Há 12, 13 anos atrás, era uma quinta espetacular, lembram-se? Sim. Um lindo pinhal aqui ao vosso lado. Onde está a central de biomassa hoje? Muita vez lá, ao pinhal. E sempre bem tratado aquele pinhal, sempre limpinho. Lindíssimo. Porque a gente estava aqui num sossego, estávamos bem. Agora é só vivemos à base de medicamentos, para dormir, mas com eles também não conseguimos dormir. O ruído de noite não nos deixa sossegar um bocadinho. E os filhos não querem vir já às nossas casas, se vêm, estão cá uma hora, querem ir embora, porque diz que aqui não se pode já viver, e vivemos aqui os dois sozinhos, não sei onde é que vou acabar, se é aqui ou se é para o outro lado, não sei, onde ela nos vai mandar. Quando ela veio para cá, nós já cá estávamos, ela tem que ir embora daqui para fora. Acho que eles o que querem é que a gente se vá embora daqui para fora. Mas não vamos, a gente não vai abandonar uma coisa que a gente ganha, que o meu marido faz sacrifício na vida, para a gente abandonar as nossas casas. Não vou abandonar a minha casa, nunca, só morta. Não quis comprar nada no fundão por causa do barulho. Venho para aqui, vim-me meter no inferno.
estas coisas, o barulho, e depois vem o incómodo, é o barulho, ruídos intensos, é pó, é poeira, é tudo que a gente aqui está a levar. Fiz a construção desta casa, dei 3 anos para construir, com sacrifícios enormes, meus e dos amigos, e da minha mulher, que me ajudou bastante, para agora vermos isto aqui tudo destruído. Por esta maldita biomassa que me vieram a pôr à porta. Estão a fazerem pouco dos pobres que fizeram. Eles são ricos, têm muito, mas nós somos pobres porque ganhámos o dia a dia para construir. Demorámos a construir. Não sei, vocês são mais ricos do que eles. Sim. O que vocês têm é mesmo vosso. É nosso. E eles andam a brincar com o dinheiro dos outros. Esse é que é o grande problema. É onde a Marta disse, durmam esta semana que ela vai parar. Ora, a gente vai recuperar o que já perdeu? Não. A gente não vai recuperar o que já perderam. E as células que a gente já tem gravadas na nossa cabeça. Porque a gente vai para qualquer lado. Isto parece que anda sempre com a gente. Ah, sexta-feiras é terrível, aqui os fins de semana são muito bons. Ai, a sexta-feira é dar-lhe, é bombear, a partir da meia-noite, é a noite de sexta para sábado, é sábado todo dia, é a noite de sábado para domingo, às vezes até o dia todo. Até ela não para. Eu dormir é como a mim faz muito falta, o dormir. Faz toda a gente, isso é o dormir faz muito falta. Se o corpo não descansa... Sim, sim. Mandou-me tomar um comprimido, meia hora antes de ir para a cama. Eu tomo meia hora antes de ir para a cama, vou para a cama, não consigo dormir. Só me dá venetas de me levantar e tomar logo 2 de uma vez. Era capaz de dormir para toda a vida, mas não vou fazer isso, vou dar cabo de mim. Isto é uma questão de saúde pública e ninguém está a fazer. Não sei se já percebeu o drama que estamos a viver aqui no dia-a-dia, mas pelo pouco que já devem ter observado, acho que dá para perceber perfeitamente o inferno em que todos os que estão na zona circundante da Central Biomassa estão a viver. Ou seja, isto não é viver, isto é sobreviver o dia-a-dia. Eu agradeço toda a informação que foi fornecida. O tema centrais de biomassa é algo que nos preocupa. Preocupava-nos isso inicialmente, a questão do tipo de matéria-prima que está a ser utilizada. Está-se a queimar, literalmente, a queimar a floresta, em vez de estar-se a queimar os resíduos, que não vai nada de encontro ao que está na legislação em vigor, não vai nada de encontro ao objetivo inicial que foi a construção das centrais de biomassa. No entanto, agora temos um problema acrescido, que é o problema para as populações, para as pessoas que moram próximo destas centrais. O caso da central do Fundão é o caso mais problemático neste momento. Nós vamos continuar a acompanhar o assunto, vamos monitorizar a nível nacional tudo o que são centrais de biomassa e vamos transmitir aos responsáveis que estão na governação estas nossas preocupações, que também são as vossas preocupações. Agradecemos.